Meu, tá. Aceita? Quem é que é essa? Não acredito. Colhemos lá. Tá me tirando, ele tá na chave, Stacy. Stacy. E que você chama top, que você tá com a chocó, você tá na ratulinha. אני גם מרסס אותה נגד פרושים עוד פעם, אני רואה שאני צריכה לרסס אותה.